Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e vamos mexer nessa fumarola aqui hoje. Eu quero fazer um negócio legal nessa fumarola aqui, cara. Eu quero fazer um negócio bacana aqui. Eu quero começar primeiro estipulando o local desse reservatório de água poluída aqui. A gente vai brincar um pouquinho com essa água aqui. Então eu vou determinar que a área seja essa aqui, ó. Daqui até aqui tá bom. Até aqui tá bom. Trabalhar com uma escadinha aqui. Isso aqui eu já posso remover tudo. Não vou tirar esse bloquinho aqui porque depois eu pretendo puxar fio por aqui. Tem que tomar cuidado com essa água poluída aqui. Olha como tá baixando rápido essa água aqui. Eu fiz tudo isso aqui para poder puxar uma linha energética daqui, ó. Eita, tá caindo meu metal refinado. Ah tá, eu fechei o vulcão lá. Pera aí que já eu vou abrir ele de volta. Tem que puxar a linha de outro lugar, então não posso passar, usar essa mesma linha aqui não, que ela não aguenta não. Olha o tanto que sobrou de ferro. Vai dar certinho. Uma ponte aqui e uma ponte. Caramba, eu não consigo construir a ponte aqui. Olha isso. Mano, tá de sacanagem comigo. Ah, já que construiu aí, fica aí mesmo. No outro de cima ali também deu trabalho pra fazer. E aí, tô conseguindo ter acesso aqui. Vamos ter acesso a esse ferro aqui. Tá quente aqui, hein? Agora tá 60 graus. Tá de olho na minha água, que acabou. Eu coloquei pra produzir ferro aqui, mas não tá chegando água suficiente pra produção. Pode deixar faltar água. Se faltar água, aqui vai dar muito ruim se faltar água. Caramba, zoou aqui meu desodorizador. Beleza, o desodorizador tá dando conta ali. Vamos ver se chegou mais um duplicante. Eita, duplicante. Ah, caramba, não vem mais nada de bom, mano. Escada aqui e uma escada aqui por enquanto. Tá vindo errado, tá vindo oxigênio poluído. Resolver isso agora. Desodorizador aqui e um aqui. Quero ver passar oxigênio poluído aqui agora. Olha o tanto de oxigênio poluído aqui. Caramba! Ah, era aqui, né? Tava acumulado aqui. Tá certo. Vacilei. Vamos ver. Só sobrou oxigênio aqui dentro agora. Já podemos colocar as portas aqui no automático. Já limpou tudo ali dentro. Ótimo.
Beleza. Já eles vão ter acesso de novo lá a parte da. Isso é terra, que agora é areia, e já já vai ser vidro. Caiu o ferro aqui. Tem 4 toneladas de ferro aqui dentro, ó, a 57 graus. Caramba, acho que essa areia vai me zoar, hein. Abrir aqui só pra desconstruir essa areia, só pra cavar essa areia. Eita, pera aí, mano. Tá quente. Tomando dano bonito, hein? Beleza. Caramba, de onde tá vindo tanto gás errado aqui, mano? Não tá passando oxigênio aqui. Ah, aqui, dióxido de carbono. Mas não tem problema, isso aqui é feito de ferro. O ferro meu é praticamente infinito no jogo. E eu tenho que ficar de olho na minha água. Ó, só porque eu falei, acabou de acabar. Agora que eu lembrei, eu coloquei a mesma água dos banheiros, né? Esse tá sendo meu erro. Esse tá sendo meu erro. Tira isso aqui. Vamos usar água gelada nos banheiros. Olha que chique. Se ninguém desconstruir isso aqui, tá complicado. A água gelada, tá? Ela vai sair daqui dos banheiros. Não vai ter problema nenhum, tá? Usar água gelada aqui, tá? Até mesmo porque vai resfriar os banheiros. E essa água vai voltar em quantidade mais alta pra cá, pra resfriar de novo aqui a parte dessa água poluída aqui. Então até que não é uma má ideia, não. É até um teste legal pra ser feito. Aí, ok. Agora pra mandar essa água ficou parada no cano aqui, só com uma ponte. E aí vai mandar pra cá. O problema é que tem dois lugares pra mandar, né? Um vai pra cá, o outro vai pra lá. Aí, fabrica. Saiu 400 kg de água aí? Boa! Vai me ajudar muito agora na produção do. Isso sai, esse cano aqui sai também. Ó, tá chegando a água pra produzir o. Vamos que parou a produção de oxigênio. Não pode parar, não. Ó, sobrou só dióxido de carbono lá dentro. Beleza. Quase todos os trajes cheios. Ok, agora vamos trabalhar aqui. Layoutzinho padrão. Dois aqui. Até aqui. Coloco aqui. Um de altura, passando da fumarola. Deixar o espaço de abertura. Escava tudo, menos o neutrônio. Bomba aqui de amálgama de ouro. Aquela automaçãozinha para não desperdiçar muita energia. Memória alternada.
acelerar isso aqui. Aqui vai até aqui só, porque aqui eu vou construir uma bomba. E eu vou dar um controlezinho pra ela. Tá ótimo. Esse tubo daqui. Sai daqui só pra tirar o... gás errado. Vamos pôr uma escada aqui. Certinho. Exatamente o que eu queria. Show de bola. Abriu o que é esse vulcão? Olha o tanto de amálgama de ouro que tem aqui. Vamos puxar a linha já. Pode ser essa mesma linha aqui, ó. Aqui eu vou trabalhar com um sensor aqui e outro na outra ponta. Eu vou fazer um pouquinho diferente o layout, tá? Mas vocês vão ver que é bem mais bacana também e é mais eficiente ainda. Essa escada sai. Essa escada sai. Aqui nós vamos trabalhar com dois interrompedores de líquido ao invés de um só. Um pra cá e um pra cá. Dois sensor térmico. Um aqui e um aqui. E canos térmicos. Aqui. Aqui em cima vou trabalhar com um filtro. Que lado que eu vou tirar essa água aqui? A entrada vai ser por aqui, a saída pode ser pra lá. Não, saída pra frente. Pegou um duplicante, vamos ver se é bom. Caramba. Energia. Talvez eu vou trabalhar com mais um coletor aqui só para repor. E assim. OK. Aquela limpada. Quanto eu tô de carvão? 30 toneladas. É o carvão que tá sustentando o resfriamento da água, tá? Até segunda ordem. Como é que tá minha água aqui, mano? Vou fazer mais uma tonelada de ferro. Essa bomba, o que mais que falta aqui? Energia, certo, aqui eu vou configurar aqui para acima de 100. Não quero muita água acumulada.
E abaixo de 10, desliga. Economizar energia. Se Dreco ficar aqui, o problema é dele. Essa água aqui. Tá, depois eu resolvo essa parte primeiro. Eu quero que eles façam essa parte aqui primeiro logo. Uma bomba aqui. Esse cano aqui. Vai ligar com esse. Ok, essa água vai sair daqui a 90, 95 graus. Saída desses canos. Vai ser aqui. Direto pro filtro. Aqui. Meio de filtração. Prioridade 9. Dá pra colocar um desodorizador aqui, né? Por causa da terra poluída. Ficando bonito. Quanto falta pra voltar minha fumarola de gás natural? 8 ciclos. Ficando bonito. Tá tudo fechado? Não, faltou aqui. Todos os trajes prontos pra ser usado. Faltou uma linha energética aqui, né? É bom trabalhar com linha de 2K. Ó, você trabalha tranquilo. Pra onde você for puxar, você sempre consegue fazer o que você quiser. Pra ficar se preocupando e ficar atravessando o cabo de alta tensão pela base inteira. Tira aqui, tira aqui. Rápido, eu vou jogar aquela água toda no chão. E eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar duas torneiras aqui. Uma aqui. E uma aqui. Quanto ciclo falta? 9 ciclos, dá pra trabalhar tranquilo aqui. Tem tempo de sobra. 1820 watts essa linha tem, mas é claro que tem que desconsiderar isso aqui, né? Opa, tá acontecendo com a energia. Ai caramba, eu desconstruí, mano. Eles não usam nem o traje. Pra não ficar me atrapalhando, eu acho que aqui dentro tá pronto, né? Não. Deixa eu ver, vai entrar água poluída aqui. Vamos configurar aqui pra 95 graus. Acima de 95. Eu fiz a bomba de aço, mano. Meu Deus do céu. Tá maluco.
fazer um armazenador aqui. Tá pronto, né? Só faltou eu começar a espremer o limo. Certo, vamos colocar aqui orgânico, limo 9. Vamos copiar daqui pra cá. Esse aqui sai fora, que era onde eu tava guardando o limo. Precisamos de escada na parte de baixo. São de canos de saída. Lembrando que para cada 600 kg de limo gera 400 kg de água poluída e 200 kg de alga. É arriscado fazer isso. Trabalhando em dois projetos ao mesmo tempo. Aí, beleza. Vou fazer a bomba aqui de novo. Amálgama de ouro. Obrigado. Eu tenho que puxar o aço pra cá logo. É material manufaturado agora o aço. Faz o vidro também. Pegou aço, beleza. 50 kg de aço que ia pro espaço. O tanto de ferro que eu deixei para baixo. Mas aqui eu vou acessar de outra maneira depois. Ok, começou a produção de água poluída. Nossa, como tá descendo rápido minha água poluída. Agora tá tudo certo. Aguardar o meu hidrogênio subindo. Isso é muito bom. Vamos fazer mais uma tonelada de ferro. Não tá tendo medo de gastar energia não, viu, pessoal? Mete bronca. Metal refinado nunca é demais. Mesmo eu tendo vulcão ali, eu preciso dessa água para produção de oxigênio. Então não tem problema. O mais importante é continuar produzindo o hidrogênio e o oxigênio. Por que eu ficar miguelando minério de ferro? Olha o tanto de minério de ferro que eu tenho aqui para pegar ainda. Eu tô com 9 toneladas e aqui eu tenho pelo menos mais umas 70 toneladas aqui, ó. Deve ter umas 70 toneladas. Agora sim eu posso fazer o que eu queria fazer aqui, que é liberar essa área aqui. 2, 4, 6. Dois, quatro, seis. Deu certinho. Aí você fica preso, né? Parabéns. Meus parabéns.
ninja. Mas já que você tá aí, vem escavar aqui. E agora para fazer essa água subir. De bomba. Caramba, tô fazendo de arenito. Podia ter feito de rocha ígnea. O trabalho que esses caras estão tendo pra chegar até aqui. E aí, cabeção. E aí, se eu desconstruir aqui agora, acho que já não precisava de fazer tudo isso. Um bloquinho aqui. Vai dar certinho. Vamos lá, seca aí e manda essa água pra cá. Em garrafinha. Líquido, água, prioridade 9. Água, prioridade 9. Eu quero saber o que, que tem aqui, ó. É um vulcão, né? Então tem que escavar até aqui. Alguém responsável pela cavação? Tem. Mas nesse trabalho estão dominados. Caramba, esse episódio passou muito rápido. O Vinícius HD vem pra cá. O Rodrigo Drummond já é especialista em traje. Temos um encanador. Nosso estudante de arte avançou um degrau. Galgou os degraus. Vai, mano, arquiteto sênior. Você quer ser? Seja. O que, que será isso aqui, mano? Outro vulcão de metal refinado? Vulcão pequeno. Ih, caramba, aqui embaixo tem outra coisa. É uma fumarola. E eu não vou poder pegar ela, que eu não vou acessar o bioma de gelo. Leva embora. Agora eu fiquei interessado nesse vulcão aqui, hein? Por enquanto essa quantidade de água poluída tá bom. Essa aqui depois eu derrubo ela. Eu vou dar uma trabalhada aqui embaixo aqui, ó. Vou aproveitar esse absalito aqui embaixo. E vou fazer um reservatório de magma aqui. Legal. Até aqui tá bom. Mais que isso, acho que é besteira. Assim tá bom. O vulcão tem 3 de altura. Passar por aqui mais ou menos. Escadinha ali só pra aqui eles conseguem construir tudo, acho que sim. O problema é a parte de cima aqui. Mas aqui já é o canto do mapa.
ali em volta. Falta pra essa fumarola voltar, 4 ciclos. Caramba, eles não recolheram tudo. Ah, eu tenho que dar uma saída agora pra essa água, né? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou trabalhar com um reservatório aqui. Uma ideia. Vai dar certo? Pra esse lado não fica legal. Marcelo, pra cá. A água tem que sair pro lado de cá. A água quente. Eu quero aquecer a água que vai sair também. Esquema aqui, ó. Vou abrir aqui. Bom, mas vai ficar pro próximo episódio. Eita, ainda estão secando aqui. Beleza. Vai ficar pro próximo episódio. Então, por enquanto é só. A gente se vê no próximo episódio. Tá indo rápido, hein? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.